Just a gas away, and that's the lust that seeing. Small loneliness, but no one here could bear. Asking me before I fall into despair. I send an SOS to the world. Send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets my message in the bottle, yeah. Message in the bottle, yeah. Message in the bottle, oh, yeah. Fala aí, você ligado no TV Cifras. Hoje a gente vai falar sobre o violão do Giannini GWSS-TX. Já de primeira, vocês podem perceber que o corpo desse violão não tem caixa de ressonância, ele é maciço. Por isso, muita gente chama esse violão de flat com corpo maciço. Então vamos conhecer um pouco mais desse produto da Giannini. Continuando aqui no corpo do violão, o tampo é feito em spruce maciço e o restante é feito em basswood. Esse tipo de corpo dispensa o uso de no feedbacks, já que não tem caixa de ressonância. E por conta disso, ele não tem problemas de realimentação de frequência e microfonia. Isso faz desse violão perfeito para palcos, por exemplo, com muito retorno, ou com utilização de muito retorno, por exemplo, barzinhos. Você tocando na night, que tem aquele problema de microfonia, com esse violão você não vai ter esse problema. Bom, a gente já falou um pouquinho do corpo do violão, vamos falar agora do braço do violão. O braço é um braço fino, tá? Perfeito para fazer acordes complicados com muita abertura. Desliza, a madeira desliza facilmente aqui atrás, ó. Você não vai ter problema com aquela passagem de acorde onde você fica com os dedos presos, né? De um acorde pro outro. É perfeito, desliza, braço fino, muito parecido com o braço de guitarra, para quem já tem costume de tocar com guitarra. Então esse braço é ideal para vocês que têm já costume em tocar com braço fino. A marcação do braço do violão, além de ser as clássicas, né, na frente, ainda tem em cima. Quer dizer, é perfeito para você que precisa se guiar. O material do braço é feito em maple. Ele já vem com um tensor regulável, né? Pra que serve o tensor regulável? No caso do violão empenar, deixou o violão no sol, o violão empenou, com o tensor regulável se resolve rapidinho. E são 22 traços sem alpaca e as escalas são feitas em rosewood. Então agora vamos falar sobre a mão do violão. Pode perceber aqui que a Giannini mais uma vez caprichou, né? As tarraxas blindadas e douradas. Essas tarraxas aqui, elas são blindadas também para não deixar a poeira entrar, enferrujar ou travar, né? Quando você está apertando ou afrouxando uma corda, né? Fica sempre bem suave. E outra grande vantagem desse violão é o fato de você poder tocar ele à vontade sem incomodar ninguém. Basta você plugar ele no headphone, você vai tocar e justamente por ele não ter a caixa acústica, você que está, por exemplo, num apartamento, você vai tocar à vontade, não vai incomodar o quarto do lado, né? Porque não vai sair som, vai ficar direto no fone de ouvido. Mas, por exemplo, você está num hotel, não quer incomodar o vizinho, né? Mora num prédio, não quer incomodar o outro vizinho, pode tocar à vontade. Isso é uma grande vantagem desse violão. Bom, eu vou tocar o violão agora pra vocês entenderem o que eu tô falando. Primeiro eu toco com ele plugado, né? E depois eu vou desplugar ele pra vocês perceberem como é que fica. Vamos lá? Say that it's your fault, now you could have done more. So naive, yeah, so how could this be done? Such a smiling sweetheart, oh, and your sweet and pretty face, such an ugly way, something so beautiful. And every time I look inside, I know that she knows I'm not fond of asking. True or false it may be, but she ought to get me. I know that she knows I'm not fond of asking. True or false, it may be. She'll still ought to get. Agora eu vou desplugar o violão e vou tocar um pouquinho com ele pra vocês perceberem a diferença. Vamos lá? Ó, tranquilo. A altura da minha voz comparada, né? Você praticamente não vai escutar o violão. Bota aqui um headphone, vai ficar show de bola pra você ficar ensaiando. Bom, vamos plugar ele de novo aqui pra continuar o review. Outra grande vantagem desse violão é o preamp que vem com ele. O modelo é UK300T.
Além de preamp, ele vem com afinador, que na minha opinião respondeu muito bem. Ao contrário de outros violões, como você tenta afinar, apertar ou afrouxar, você nunca consegue acertar o meio. Esse aqui funcionou muito bem. Outra vantagem desse afinador é que quando você aciona ele, ele corta o som que vai para as caixas de som. Eu vou demonstrar um pouquinho isso aqui que eu falei, olha. Percebe que aqui eu não estou com o afinador ligado. Agora eu vou acionar, olha só. Vou acionar, ó. Cortou na hora. E agora passou aqui pro afinador. Vou começar a afinar aqui, vocês acompanham nas imagens aqui, olha como é que funciona, olha. Ó, tô afinando aqui, vou começar pela bordão, ó, afinado. Blasão, precisa... ó, já foi também. E agora o terror das cordinhas, ó, o mizinho. Também já tá. Maravilha. Então agora vamos tocar mais um pouquinho com ele pra vocês conhecerem melhor o instrumento. Vamos lá? About young years, that was only you and me. We were young and wild and free. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Fica aí mais um review pra vocês. Esse review foi um oferecimento dos nossos parceiros Giannini e Mundo Max, ok? Grande abraço, até a próxima! Well, the night has come and the land is dark and the moon only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Send an SOS to the world. Send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. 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 Message in the bottle, yeah.